mesa habíamos colocado como tema el tema de las alternativas, que es necesario, y ya en parte se avanzó en la primera parte, que es con la denuncia, es importante, es necesario, por muchas razones, sobre todo denuncias basadas en evidencia. Más a denuncias, sin propuestas, sin búsqueda de alternativas, fica fuera lo que necesitamos, desde una estrategia y una serie de tácticas concretas para derrotar ese crecimiento de inhumanidad que estamos sufriendo realmente internacionalmente, en nuestro caso de Brasil, es particularmente preocupante para todos nosotros, certamente para los brasileños, más el caso de ser aquí con nosotros, muchos colegas de otros países, y todos estamos viviendo en Brasil con gran preocupación. Brasil fue hace poco tiempo un modelo de todo deberíamos superar muchas de las cuestiones que atrapan nuestras sociedades, el proceso de democratización, y con tristeza ahora vemos una rápida destrucción de aquello que estaba siendo construido y de esos pocos avances. Yo tengo ahora una experiencia que antes había mencionado rápidamente con él. Imaginen que para nosotros, extranjeros, el caso de Porto Alegre ha sido por muchos años un modelo, ¿no? No solo que los foros social mundial, más que la experiencia en el caso de la gestión de agua en la ciudad de Porto Alegre, o lanzamiento participativo, todo aquello. Yo fui convidado el año pasado a dar una fala en los sindicatos, en diciembre del año Porto Alegre, y convidados para que concluyan el debate, porque el gobierno va a instalar una tutela. Y yo comencé a hablar de ser así, pero hasta hace poco no vinimos a Porto Alegre a aprender de ustedes, es decir, Porto Alegre, lo modelo, hasta el Banco Mundial en el momento que publicó ese orzamento participativo, una maravilla, ¿no? Y ahora Porto Alegre necesita apoyo para salvar las empresas públicas, la amenaza de la privatización y todo el poder. Es que se refleja lo que está pasando en Brasil, que todos tienen con mucha preocupación. Bueno, un poco estaba la idea de esa mesa, es hablar de las alternativas emergentes, que ustedes están construyendo, o que ustedes hayan que deberían ser construidas. Entonces, ya Rickman faló en la primera parte, leyendo, Rickman es el sindicato de los trabajadores, las industrias aquí en Paraíba, las industrias urbanas de Paraíba, y Carlos Mario Sandoval Cardona, el secretario general de la Unión de Sindicatos de Cali, para hacer experiencias de ellos en Colombia. Colombia es otro país donde tenemos grande preocupación en América Latina. Un proceso de paz entre aspas, una etapa de post-conflicto que algunos colegas de Colombia prefieren hablar de post-acordos. No hay post-conflicto ainda, mas hay post-acordos. Mas la situación es grave y puede agravarse. Entonces, aquí podemos tener dos apresentaciones. Yo sé que podemos tener algunos depoimentos, posiblemente de México, de algunos otros. Lembramos. Séntanse libres y convidados a participar, cualquier uno de ustedes, tanto con depoimiento como con preguntas. Podría pasar a la primera para mí. Buenas tardes a los compañeros y a las compañeras. Buenas tardes. Yo tengo algunos tambores, ¿no? Quien está distante de casa, da un montado de casa. Mas é isso, vamos lá, nossa missão, vamos cumprir. Então, primeiro, agradecer a rede pela oportunidade de estar dialogando. E é importante a gente discutir os assuntos sem conteúdo
nós ficarmos preocupados com conceitos, nem tampouco ficar preocupado com o que os outros vão pensar daquilo que você acredita. Mas que a gente tem que defender aquilo que a gente pensa, em qualquer espaço. Então, eu penso que, se você pergunta assim para a gente, qual a alternativa para a construção de uma política inclusiva no debate anti-conflito ou pós-acordo sobre a questão da gestão das águas, a gente vive lutando cotidianamente aqui na Paraíba. A crise maior, a crise instalada, eu vou falar um pouco mais no passado, por conta dos companheiros de língua espanhola, me perdoe, não sei falar espanhol. Eu vou falar mais no passado para facilitar a compreensão. Então, no estado da Paraíba, aqui onde nós estamos, nós temos uma cidade chamada Campina Grande. A Campina Grande está a 120 quilômetros daqui de onde nós estamos, é no interior do estado, e é uma zona de transição. Ou seja, ele está entre a capital do estado e o sertão, que é a parte mais interior do estado. Estado e província. Então, essa cidade, ela passou por inúmeros problemas sob o ponto de vista da gestão das águas. A Companhia de Saneamento é fruto, que é a CAGEP, a Companhia de Águas e Esgoto da Paraíba, é fruto do resultado, lá desde a ditadura militar e pós-militar. Então, existe um ranço muito forte dentro das companhias de saneamento, o que dificulta dentro da companhia de saneamento ter democracia, por conta de como as companhias de saneamento foram construídas no país. Muitas delas sem concurso público, com indicação política, os engenheiros muitas vezes não querem cumprir o papel social. Então, a gente já começa com problemas dentro das companhias. Olha, eu sou presidente do Sindicato dos Trabalhadores, estou dizendo que dentro da Companhia do Trabalho não tem democracia? Pois bem, não tem. E olha, como é que eu vou falar de democracia dentro das companhias? Como é que eu vou falar de democracia fora dela? Então, nós temos primeiro que resolver o nosso problema interno, que é conseguir dialogar as soluções. Mas quando nós vamos para fora, aí o problema é maior, porque nós temos inúmeros inimigos externos. E esses inimigos externos compreendem o capital privado especulativo, que é aquele que quer, a qualquer custo, transformar a água em negócio, transformar a água em mercadoria. E a estes, ou a aqueles, a luta tem que ser encarniçada. Tem que ser uma luta firme, porque a luta ela é ideológica. Então, quando nós estamos discutindo, conversando, dialogando com a sociedade, a gente gosta de fazer um exercício, que é o exercício da garrafinha de água envasada, ou seja, um copinho desse de água que a gente chama aqui de água mineral. Um copinho desse de água mineral aqui, nesse bairro, que é um bairro popular, custa algo em torno de R$1. Se você for para o aeroporto, essa mesma água vai custar R$5, R$10. Ou seja, embora a gente ignore, a água já é mercadoria no Brasil. Embora a gente ignore. Hoje existe um comércio descarado de venda de água envasada sem qualquer tipo de fiscalização. Que água é essa? Então, assim, vamos democratizar agora, mas a gente só quer democratizar o grande e os pequenos. E as pequenas ações que são postas, que estão na sociedade, e que a gente parece que faz vista grossa. Qual é a qualidade da água envasada que está sendo vendida nos mercados, nos aeroportos? Ninguém está preocupado. Só acha que é bom porque é privado.
Mas se eu encerro para as compreensões, minha mente diz, eu quero saber a qualidade da água. Por quê? Porque é estatal. Quero saber porque o Estado não presta, porque a companhia do Estado não presta. Então qual é a saída de tudo isso? Democracia. As companhias de saneamento, elas não são democráticas, porque não há conselho popular. O povo não participa. No máximo, e não é só a Paraíba, é qualquer estado da nossa federação. Não há participação popular. Quando há a proposta de reajuste de tarifa, o que é que ocorre? Uma audiência pública. Quem é que vai para a audiência pública? Quase ninguém. Quase ninguém. Aí aumenta a tarifa, o camarada que mora lá na periferia, lá na favela, diz, ó, aumentar a água de novo. Aumentar a água de novo. Mas não há participação popular. Não há controle social. Então, eu penso que uma das alternativas é a construção de conselhos populares, conselhos democráticos, com um orçamento específico para determinadas ações. Agora está em curso no Brasil a MP 844, não é isso? Que é a MP do mal aí da sede. É isso mesmo, outro bate-papo. Só chama MP da sede. E esqueci o número dela, mas é 844. Essa medida provisória, ela é fruto da ganância do capital sobre a gestão das águas, sobre as companhias de água. Eu não sei se todos que estão aqui sabem, mas no Brasil, as companhias de saneamento, elas existem e funcionam por conta do subsídio cruzado. E o que, que significa subsídio cruzado? É o seguinte, eu tenho uma cidade, Campina Grande, João Pessoa, Patos e Cajazeiras. Estas duas cidades aqui, elas não têm condição de manter o seu saneamento. Nem a coleta, nem o tratamento, nem tão pouco a distribuição da água. Mas Campina Grande e João Pessoa têm. Então, o que arrecada aqui, com um pouquinho que arrecada aqui, junta tudo numa conta só e esse negócio chamado subsídio cruzado garante, portanto, a economia dessas empresas. O que é que o governo federal fez? Acaba com o subsídio cruzado, esses camaradas aí vão ter que abrir as empresas. Ou seja, o Estado não vai ter como manter algumas cidades e o povo vai pedir que privatize, então vai pelo apelo popular. Só que a primeira coisa quando alguém compra uma empresa que eles falam que está quebrada é mexer a tarifa, aumentar a tarifa. E aí a gente tem alguns elementos acerca da questão das tarifas. Que as tarifas, elas têm problemas? Têm. Mas aqui na Paraíba, mais de 1 milhão de pessoas consomem 10 mil litros d'água e pagam algo em torno de R$29,00. Por 10 metros cúbicos. Ou seja, a companhia de água e esgoto da Paraíba está cumprindo o papel social. Contudo, se esta pessoa não puder mais pagar a água dela é cortada. E aí ninguém quer saber se esta pessoa está desempregada, se ela está doente, qual é o problema. Simplesmente corta o fornecimento de água desta família. E aí, quando corta e tem débito, aí vem juros sobre juros e vem uma bola de neve, e aí o cidadão e a cidadã não vai mais poder ter uma conta de água para pagar. Porque não bastasse o desemprego, ainda tem uma conta lá negativa para o cidadão pagar. Qual é a solução? Então a gente apresentou algumas ideias no sentido de flexibilizar tais situações. Quais seriam? Então, um cidadão, pai de família, mãe de família, está lá desempregado. Deveria comunicar com o companheiro de saneamento, que está desempregado, né? E aí, a partir daquele momento, ele ia ter um consumo mínimo para garantir o acesso daquela família à água, um consumo mínimo que o Estado bancaria. Por quê? Olha, se o Estado é obrigado, né, a garantir a educação gratuita,
a saúde gratuita, a segurança gratuita, por que o Estado tem que cobrar olho por olho, dentro por dentro, para a questão da água? Se todo mundo sabe que sem água a gente não sobrevive. E que o saneamento básico, a cada um dólar que se gasta, você economiza lá no hospital. Então são situações que nós temos que debater. Então qual é a saída para democratizar essa relação? Flexibilizar e as empresas cumprirem papel social. Mas como é que vai se cumprir esse papel social? Se nós vivemos numa sociedade capitalista que acha que uma empresa privada, perdão, uma empresa pública tem que dar lucro o tempo inteiro. Não, porque se não der lucro, essa empresa tem que ser privatizada. E essa lógica de pensar assim é uma lógica de muita gente. E nas gestões das empresas, desse alinhamento, as pessoas pensam assim. E se fecham para ouvir quem pensa diferente. Por isso que lá atrás eu falei que não há democracia. Então nós temos esse problema, temos. E aí, se a situação não é o desemprego e for uma doença, como é que fica? Então são cenários que nós temos que pensar sobre o ponto de vista. Se nós defendemos que a água não é mercadoria, se nós defendemos isso mesmo, nós temos que pensar sem preconceito, temos que nos despir das coisas aqui. Se nós pensamos que água não é mercadoria e a gente defende que água não é mercadoria, saúde e educação também não é. Não é isso? Aí a gente quer que o Estado garanta a universidade forte, né? Que o hospital esteja lá de porta aberta o tempo todo, hora que o doente chegar a ser atendido, mas não queremos garantir que o cidadão que está desempregado ou doente tenha acesso à água. Aí a gente escuta algumas pessoas falar em universalização do acesso à água. Então, partindo dessa ótica, nós temos que rever alguns conceitos. E um dos conceitos é tarifas justas. E a tarifa social não ser apenas uma tarifa que dá desconto, mas cumprir de fato um papel. Bem, feito esse parêntese sobre as companhias, agora o olhar das municipalizações, que na verdade as prefeituras do Brasil estão quebradas, mesmo assim eles querem municipalizar os serviços de água e esgoto. Com um objetivo: municipaliza para fazer uma parceria público-privada, para privatizar o que é lucro e estatizar o prejuízo. Isso parece uma frase de efeito, mas a gente viu isso. E vimos isso muito vizinho a gente aqui, que foi na zona metropolitana de Pernambuco, de Recife, aqui em Recife, a questão do esgoto, lá da Odebrecht Ambiental. Já faz tanto tempo que houve a PPP do esgoto do Recife. E quais foram as soluções? E quem tem levado prejuízo? E aonde está o lucro que a empresa, que era a Odebrecht Ambiental, agora é uma outra empresa, essa empresa está ganhando com a cara? Então, qual é a solução? Mais uma vez, batendo na tecla, controle social. Não pode haver qualquer tipo de privatização ou de parceria público-privada sem que antes haja consulta popular. Tem que ter consulta popular, audiência pública e consultar, seja por plebiscito ou por qualquer outra função. Mas nós temos que começar a fazer esse debate nas assembleias legislativas e nas câmaras de vereadores. Do contrário, a gestão das águas nos estados e nos municípios no Brasil ficará a critério da boa vontade do gestor de plantão. Então nós temos que criar, estabelecer regras. Mas como, se nós estamos com a MP da sede em vigor? A MP da sede está aí, né? MP 844. Então, o Brasil hoje
ele está em declínio, político e democrático. Político porque a democracia representativa perdeu força, o povo não vê nos políticos a representação popular, e na democracia, a nossa democracia está altamente fragilizada, porque as pessoas, inclusive, pedem o retorno da ditadura militar, inclusive dentro das universidades. Então, nós estamos entrando num caminho muito estreito, em que professores e cientistas estão abrindo mão de fazer ciência, estão abrindo mão de fazer a discussão. Então, quando tem uma discussão, o resultado de uma pesquisa na mão, se aprovada ou não publicá-la, porque ofende o governo ou porque talvez a opinião pública vai achar ruim. Então, estes cenários se dão e ocorrem porque falta controle social. Me perdoe a minha limitação teórica. Não tenho capacidade teórica de discutir com várias pessoas que estão aqui, mas eu tenho capacidade ideológica de dizer que, diante do capitalismo, que quer transformar água em mercadoria, somente a luta e a organização popular vai vencer qualquer desafio. Então, qual é o maior desafio, qual é a maior alternativa? Politicamente, ideologicamente, organizar o povo, dizer ao povo o que é que significa a água continuar pública e por que os conflitos ocorrem. Do contrário, nós ficaremos ainda nos bancos das universidades. Quando eu desisti de ficar na universidade e digo eu vou para dentro do sindicato, é porque no sindicato a gente fala com os trabalhadores, na universidade também. Mas me perdoe o que eu vou dizer, a universidade brasileira é pequena burguesa. Ela fala para dentro, e quando quem é de fora critica, diz que sabe, nunca leu sequer 5 livros. E é assim que a universidade tem olhado para o povo, distante do povo. Eu acho que ela sempre foi, mas agora eu acho que está pior. Pesquisas e mais pesquisas, eu, por curiosidade, para concluir, fui fazer uma pesquisa rápida sobre o conflito e abri o celular para ver trabalhos acadêmicos sobre conflitos. Gente, é infinita a produção científica no Brasil, mas é minúscula a luta para o fim desses conflitos. Então, nós não estamos precisando de mais doutores, nós estamos precisando de mais lutadores. Mais lutadores. Doutores, nós temos muitos. Mestres infinitos. É importante isso? É, sem sombra de dúvida, é importante. Jamais eu diria que não é importante ter um mestre e um doutor. É. Mas nós não precisamos que eles estejam apenas dentro das universidades. Precisamos de estar dentro dos sindicatos, nas pastorais, da Igreja Católica, dentro da Igreja Evangélica, lá no candomblé, lá no Espiritismo, em todo campo, lá no campo de futebol, lá na pelada, lá no barzinho da esquina, sabe? Começando lá com aquele camarada que acha que você acha que ele é um bebido que não vale nada. Eu tenho que estar no meio do povo. Quer dizer, o conflito pelo uso da água, o conflito pelo acesso à água existe porque eles querem tomar de nós o nosso direito. Porque já estão pegando o sol, já estão pegando os ares, os mares já pegaram a mão, a terra, e estão cravando as linhas na água. Mas eu acho que foi o professor Estevam que falou aqui, eu escrevi, não sei quem disse, professor, mas eu triste o cara que deixa o Matuto aprender. Matuto é bicho danado, quando ele aprende mesmo, né, Paulo? É, só alguém disse aqui, ó, acho que foi o Estevam, disse.
na água em si mesma escapa das garras do capitalismo. Não necessariamente nessa mesma hora, mas como eu sou maduro, eu resumi ainda mais para dizer que a água, ela é vida. E tudo que tem vida quer liberdade. E em nome da liberdade nós temos que lutar. Eu acho que a maior saída, professor, é organizar o povo. E a única alternativa que nós temos é dizer para o povo o que é que significa esse troço chamado conflito. E por que, que eles querem colocar qualquer custo na nossa preciosa água? E por que, que nós estamos calados? Será que a Globo vai ter que ir e dizer: olha, a água é sua, que o povo se movimentar? Então, agradeço a oportunidade, me perdoe a ignorância, mas essa ignorância é que eu tenho. E é que eu aprendi no meio da rua, com o povo, com o vinho. Então, as minhas limitações são essas. Mas são limitações que eu estou falando de coração e mente, sabendo de que a única alternativa é controle social, participação popular, e não deixar que venha tudo de cima para baixo. Se estão fazendo para nós, então nós temos que ser ouvidos. Obrigado, é isso aí. Muito obrigado, presidente. De nenhuma maneira é definido dessa maneira. O conhecimento, justamente a premissa da nossa rede em geral, nesse evento particular, é a reconstrução do conhecimento. O reconhecimento é que o conhecimento tem formas diferentes de ser produzido, se produce em espaços diferentes. Às vezes está composta de muitos professores, e temos nossas diferenças na rede também. Mas eu acho que podemos dizer que na rede predomina uma visão do trabalho científico e do trabalho acadêmico que demanda unidade. Demanda unidade e reduzir, combatir a arrogância, com este pretendido conhecimento que é a arrogância injustificada, porque o conhecimento tem que produzir mais unidade na pessoa. Então, sua apresentação é muito importante e o que estamos fazendo aqui é compartilhar conhecimento. E essa experiência de vocês é fundamental para agregar nosso conhecimento. Como você disse aí nas conversas, faltam quizás os representantes dos usuários, de aqueles que não têm água. Falta muita gente aqui dentro, né? Uma pena em um momento de mobilização no Brasil, tomara que consigamos em algum momento fazer isso, mas temos que fazer isso juntos. Isso é o que disse esse evento popular. Obrigado por ter aqui. Vamos passar então agora à experiência da Colômbia, que é bem diferente, mas tem muitas situações similares em que Carlos vai. Gracias. Creo que en sí, porque tienen muy bien claro cuál es el problema de Brasil. Como decía el profesor Esteban, los académicos a veces tenemos que tener humildad para mirar el conocimiento en las otras personas. Desde lo que tú sabes, se complementa con lo que cualquier miembro de la red puede hacer, y para eso estamos aquí, para complementarlo y ponerlo en un cuaderno o en un libro que se publique en la red. Yo quiero hacer un poquito de reflexión en el tema Colombia. En Colombia se acaba de firmar un tratado de paz con la guerrilla de la FARC, que es una guerrilla que azotó a Colombia por más de 60 años. No critico las razones porque de una u otra manera el movimiento sindical es de este lado. Sin embargo, de ambos lados han habido muertos en Colombia, ¿sí? Tenemos que ser claros, a pesar de que se firmó con la FARC, existen otros grupos al margen de la ley, como el ELN, las bandas criminales y por supuesto un flagelo que nos está aquejando a toda Latinoamérica, que es el narcotráfico, sin dejar a un lado la corrupción que tenemos en los países latinoamericanos. Nosotros en Colombia nos estamos oponiendo a todos los tratados
que tengan que ver con la privatización de los servicios públicos. Por eso nos oponemos al Tratado TISA. Es un tratado que viene formándose. Creo que algunos países de Latinoamérica se han podido salir, como es el caso de Uruguay. Yo escuché al compañero Ismael Cortázar en la reunión de Guadalajara, en la cual nos comentaba que Uruguay se pudo salir de eso. Y nosotros en Colombia, a través de los sindicatos y a través de todos los actores sociales que podemos, estamos buscando que Colombia se salga de ese tratado, porque afecta todos los servicios públicos, incluyendo el agua. Nos oponemos como empresa, como sindicato de base, a la privatización del agua, porque tenemos en nuestra empresa tenemos tres componentes: energía, telecomunicaciones y acueducto y alcantarillado. Nosotros desde hace muchos años, 30, 40 años, venimos luchando contra la privatización de la empresa. Y también hemos ayudado en otras luchas. Como sindicato hemos participado en la recuperación de los territorios indígenas NASA. Estuvimos hace 3 meses en un encuentro de indígenas, de liberadores y liberadoras de la madre tierra, que de hecho hubo gente de Chile, de los mapuches de Chile. Y también hemos estado peleando en el Congreso de la República para que se incluya en un acto legislativo y se enmiende la Constitución y se incluya el derecho fundamental al agua, el agua como derecho humano fundamental, para que el gobierno tenga que destinar recursos para defender todo lo que son los acuíferos, los espejos de agua, los páramos. De hecho, nuestro presidente saliente Santos dejó firmado un decreto donde amplió la protección de los páramos. Y digamos que amplió a 4 o 5 páramos de 120 que tenemos, o sea que es bien poco lo que se hizo. Sin embargo, alabamos esta posición. Como sindicato, aparte de meternos en el tema del agua como derecho humano fundamental, también nos hemos metido a discutir una ley que se llama la Ley Propia de Acueductos Comunitarios. En Colombia, la ley 142 de 94 legisla para los acueductos, pero no hace referencia a la capacidad económica, ni a la formación, ni a la administración de los acueductos. Entonces los incluye a todos, pero tenemos solo en el Valle del Cauca alrededor de 4.000 acueductos comunitarios. Estos acueductos comunitarios no tienen la posibilidad económica o financiera, el músculo financiero, para presentar todos los informes que se les requieren por esta ley. Nuestra organización está apoyando a una organización que se llama FECUSER, que agremia a algunos de esos acueductos a trabajar la ley propia de agua. Y por último, estamos trabajando un foro, es el segundo foro de agua como derecho humano fundamental, para el día 28 de noviembre, al cual estamos haciendo una invitación internacional, y en el cual vamos a buscar cambiar la temática de los foros. En los foros siempre ponemos la gente de las instituciones, la gente que se supone que más conoce de los temas, pero dejamos de lado un poco a veces la participación de las comunidades rurales. Entonces, desde nuestro sindicato estamos proponiendo ese foro, pero para hacerlo al contrario. Vamos a sentar allá a las instituciones y a los tomadores de decisiones, y vamos a sentar acá a la gente que vive en el territorio, que tienen en sus territorios los nacimientos de agua, para que le expliquen cuáles son las situaciones reales que tienen, para que le expliquen cómo deben empezar a legislar en favor de esas comunidades. Hay un ejemplo muy claro. En una visita que hicimos al territorio nos encontramos gente de la multinacional Coca-Cola. Le querían comprar un predio a un señor que tenía 8 nacimientos de agua. Por Dios, esto es algo que ya no está por legislación, ya lo están buscando hacer comprando territorio. Hemos escuchado
África están comprando tierras en Latinoamérica para privatizar de esa forma, si no lo pueden hacer de la manera legal. Entonces, desde nuestro sindicato, ustedes dirán, ¿un sindicato qué hace peleando leyes de agua? Nosotros tenemos tres líneas fuertes. La primera es la línea empresarial, en la cual queremos que la empresa salga adelante y que no sea privatizada. O sea, que desde ahí estamos luchando contra las privatizaciones. La segunda es la línea laboral, que es la línea base de cualquier sindicato. Pero también tenemos una línea ambiental. En el año 2015 negociamos una convención colectiva, el sindicato con la empresa, en donde se supone que debemos discutir derechos laborales. Pero sin embargo logramos, teniendo en cuenta y habiendo hecho un estudio concienzudo de que la empresa no podía invertir en la cuenca alta y media de los ríos de Cali, que se supone, o se supone no es real, la ciudad de Cali tiene 6 ríos de montaña, que en su nacimiento es un río y en la cuenca media se va desgastando su caudal y en la ciudad ya es un caño. Entonces, la empresa no tiene jurisdicción para invertir en la cuenca alta. Nosotros en la negociación plasmamos un punto que no es de reivindicación laboral sino ambiental, que se llama gestión ambiental, y conseguimos unos recursos importantes para trabajar esta cuenca, para trabajar las cuencas en lo que tiene que ver con educación ambiental y en lo que tiene que ver con preservación y cuidado de las cuencas. Nosotros en Colombia estamos teniendo problemas con los temas de privatización. Les doy un ejemplo más claro, porque de pronto en Cali es una empresa que conocemos los colombianos, pero a nivel internacional quieren privatizar Ecopetrol, que es la empresa que explota el petróleo de Colombia. Una empresa que da 8 billones anuales de ganancia neta. Eso en reales puede ser 2 billones de reales. Es decir, no podemos entender cómo el gobierno quiere privatizar una empresa que da rendimientos, como lo decía el compañero ahora, que sí genera lucro para la nación, la quieren privatizar. Igual nos pasa en todas las empresas de los municipios. Yo dejo ahí, quisiera hacerle la invitación nuevamente al foro, segundo foro nacional del agua como derecho humano fundamental, y también estoy muy agradecido por el espacio que tenemos acá, de poder venir a mostrar a nivel internacional nuestra lucha, que desde los sindicatos estamos haciendo por el bien público que es el agua. Muchas gracias. Obrigado, Carlos. Bueno, vamos a abrir para preguntas, comentarios, requerimientos. Bueno, antes que nada, muy agradecido por que hablara del espacio, porque entendí un poco más de lo que en otros momentos he entendido. Obrigado. Solo son 4 ideas. Una primera es que pareciera que la lucha contra la privatización. Mi nombre es Carlos Peralta y yo soy investigador del ITESO, es una universidad de Guadalajara, Jalisco, México. Parece que el tema de la privatización es algo que en todos los países tenemos que atender, revisar, pensar muy bien lo que significa, lo que nos trata de hacer y cómo atenderlo. Porque en México, desde hace muchos años, seguramente ustedes han escuchado, el tema de la privatización de los servicios de agua, pues está fuerte. Hay leyes que buscan impulsar la privatización. Inclusive, León Heller, el relator por el derecho humano al agua, que fue el año pasado a México, entre sus conclusiones, acaba diciendo que, dado que el país no tiene recursos, una posibilidad de acción sería la privatización, ¿no?
Leo Heller, el relator. Entonces, es un tema que es real, pero también es un tema sobre el que tenemos que dar información, trabajar y generar opciones alternativas, diferentes con visión social. ¿Qué se puede hacer más allá de privatizar, ¿no? Porque bueno, o sea, nos queda claro que la privatización es un riesgo, puede ser una salida, pero no necesariamente una salida con visión social. Lo segundo es que la participación ciudadana es muy importante. Las leyes en México contemplan que los consejos de Cuenca, tengan participación ciudadana, pero los consejos de Cuenca con participación ciudadana están gobernados por el gobierno. Entonces, necesitamos también participación ciudadana autónoma, fórmulas diferentes de participación ciudadana que no estén bajo la tutela del gobierno y que sí puedan impulsar lógicas de acción distintas, ¿no? La tercera idea es que algo que necesitaríamos revisar y corroborar es que pareciera, no sé si en sus países, y esto que están diciendo de lo que se puede hacer con las empresas, pareciera que una de las rutas de los países de México está pasando es que cada vez se invierte menos, se le da menos importancia a lo que viene siendo el agua. Cindy ya nos decía en su tesis y demás que no hay inspectores suficientes para ver lo relativo a la calidad del agua tan solo en lo que las industrias vierten a los ríos. Serían décadas para que los inspectores pudieran checar, pero no solo es la inspección de la calidad del agua, o sea, cada vez se invierte menos también en que el agua sea purificada, las plantas de tratamiento y demás, y eso se utiliza como un pretexto para decir que es mejor privatizar. Y ese es un tema que habría que revisar y que habría que poner cuál es el valor que en nuestros países le damos al agua, ¿no? ¿Qué tanto es relevante que se invierta en los países y se puede ir generando una lógica diferente de jerarquización sobre los temas de inversión? Y cierro aquí nada más esta parte diciendo que dentro de esas cuestiones en lo que no se invierte es en datos confiables sobre el agua. CONAGUA, que es la Comisión Nacional del Agua en México, realmente tiene muy poca, digamos, inversión en términos de análisis del agua, pero también en cuánta agua corre, en investigación sobre el impacto, investigación de impacto ambiental sobre lo que ocurre. Y son de los temas donde, si no hay datos confiables, se pueden utilizar políticamente de un bando o del otro, utilizarlos para generar o fomentar la privatización o para rebatir propuestas del gobierno. En fin, y creo que en ese sentido y por lo que estoy escuchando hay muchas coincidencias entre los países y podríamos ir haciendo planteamientos globales sobre rutas alternativas de acción para ir mejorando la situación en torno al agua, a los servicios, a nivel no solo de cada país, sino a nivel de América Latina, ¿no? Creo que sería muy, muy importante pensar también en niveles más latinoamericanos, un poco más globales. Eu acho que o tema fundamental, queria reforçar e depois apontar algumas questões, é o tema da água como um direito humano fundamental, né, que já foi tratado aqui, né, mas também a água como um bem comum, né, portanto, um bem coletivo, não privatizado nem apropriado, do ponto de vista privado. Né. E aí eu penso que algumas questões para a gente são
deveriam ser importantes no nosso debate. Tá? O nosso companheiro Hildo, né? Hildo Maia, falou da água engarrafada, né? Da água mineral. Realmente, no meu entendimento, é uma contradição muito grande que você tenha na Constituição, na Lei de Recursos Hídricos, a água como sendo de domínio público e você ter comércio de água. É o comércio mais limitado. Né? Se calca no Brasil, mesmo que em outros países, tem uma diferença de mil vezes o preço de um litro de água mineral, entre aspas, engarrafada, e o preço da água de torneira. Vou até citar o exemplo até de onde eu moro no meu apartamento, no prédio lá, eu pedi a síndica para fazer uma análise da potabilidade, que é a água fornecida pela companhia do estado da Cages. E a água potável responde aos parâmetros da portaria do Ministério da Saúde. Então, todo mundo compra um garrafão. Porque todo mundo já foi ganho, né, pela ideia de que a única água que serve para vender é a água de engarrafada. E a gente vê, não obstante, que tem uma campanha muito grande, beba água de grifo, né, beba água de torneira. Aqui no Brasil, se a gente olhar, já foi disseminado de uma forma tal, né, que vem nesse ponto. E o problema é o seguinte, do ponto de vista da legislação, fala aqui, como advogado curioso nessa área, que sou professor de direito, é o fato de que a legislação da água mineral é o código de mineração. Né? Então, ela é considerada ouvida. E aí, portanto, ela tem todo esse processo, tá certo? Em que se permite a sua apropriação privada. Né? Como se não fizesse ela parte do mesmo ciclo integral da água. Né? Quer dizer, você tem a água que é fornecida, né, pelas companhias de água e saneamento, né, que fazem parte do ciclo integral da água, e você tem a água engarrafada. Né? Então, eu acho que esse é um tema que é muito importante. Né? Eu acho que a gente tem que discutir a revisão. A segunda questão, dialogando muito com o Hildo aqui, porque ele falou de um tema que eu acho que é muito importante. E se uma pessoa, uma família, se emprega e se não pode pagar a água é cortada? Eu acho que a gente devia lutar no Brasil pelo mínimo pela política, como existe em vários países do mundo, para discutir qual seria esse mínimo gratuito, ver de que forma você resolve isso, né? Mas na medida em que você tem cadastro social, você tem cadastro como os cadastros da Bolsa Família, é possível você trabalhar nessa perspectiva. Não só de ter a tarifa social, tá? Mas de ter também o mínimo gratuito. Né? Esse trabalho está acontecendo em todo mundo, alguns países. Já isso já é legalizado, 50 litros diários por dia, até 200 litros, né? Tem essa variação. Mas eu acho que isso, já que a gente está discutindo propostas, né, agora, eu acho que isso é um tema importante. A terceira questão que eu queria colocar é que é uma contradição muito grande na nossa lei de recursos hídricos, a gente compreender o domínio público da água. E depois o outro precisa dizer que ela tem um valor econômico. Ela é um bem limitado em valor econômico. Qual é o valor econômico, tá certo? Significa preço. Preço pode levar a uma situação como a gente tem das outorgas, que é um outro debate importantíssimo, tá certo? E quem pode pagar, né, pelas outorgas acaba levando mais água, que é um conflito que eu falei há pouco, né, na manhã de manhã, que está acontecendo lá no Ceará, em Caucaia, em São Gonçalo do Amarante. Eu acho que a gente devia até tirar essa expressão. Essa expressão leva, de fato, se não à privatização do bem água, mas à privatização da sua gestão e do seu uso. Né? Na verdade, que vai nesse aspecto. Como também eu acho que na legislação, na gestão de recursos hídricos, nós temos que rever, como você falou, da questão dos conselhos das companhias de água e saneamento, né? Nós estamos tratando de água tratada e de esgoto. Mas também ver essa democratização nos contextos da CIA e nos conselhos estadual e nacional de recursos hídricos, cuja presença é muito grande. Você pega o conselho, o comitê de bacia da região metropolitana de Fortaleza, só tem praticamente a indústria, o governo e o político. A lei manda ter a presença
os povos indígenas, não tem uma etnia, e é porque você tem umas 10 etnias só na região metropolitana de Fortaleza, nenhuma representada. Mas as companhias de cerveja estão representadas, a Coca-Cola está representada, tá certo? Todas elas têm altos interesses, estão dentro desse comitê, junto com o governo, decidindo, tá certo? Inclusive, né, a questão da controle. Por último, a questão da transposição. Tá? Você é de Campina Grande, né? Eu vi aí, né? Eu tenho parentes lá em Campina Grande. E sei o aperreio, né? O sufoco mesmo, que foi a questão da falta de água. No caso lá de Fortaleza, a gente tem dois ramais que chegam lá. Um vai para a cidade, que é para o abastecimento humano, e o outro vai para o complexo industrial do Recente, tá? Você tem todo o problema quando você tem essa transposição com relação, tá, a uma série de comunidades ribeirinhas, tradicionais, indígenas que foram atingidas. Tá? Você tem toda uma discussão sobre essa questão do uso. Tá? Então, e a própria crítica com relação, né, a essa concepção, do ponto de vista ecológico, a crítica a essa concepção de transposição. Né? De fato, já é um fato. Né? Mas eu acho que a gente tem que continuar fazendo esse debate acerca da transposição, porque ele está ligado mesmo a privatização do uso. Já não falo mais dos impactos anteriores, mas hoje está, tá certo? Para quem essa água está sendo alocada. Né? Ela tem sido alocada em grande parte para o agronegócio, para o hidronegócio, né? E para as indústrias. Eu acho que esse é um tema que eu acho que a gente tem que continuar discutindo, mas talvez agora, né, com outro tipo de abordagem, né? Não mais, porque já não dá mais, embora você possa fazer aquilo que será a concepção, mas agora mais do ponto de vista do seu uso, a partir de agora. É isso, obrigado. Uma reflexão, entendendo um pouco o Hilton, sobre o papel da universidade, e concordo com a leitura burguesa mesmo, acho que ela é pior, é conservadora, né? É difícil. Mas só eu fico um pouco inquieto quando a gente generaliza. A universidade tem companheiros que estão na trincheira, na luta, né? Eu, modestamente, me incluo em cidade de casa. Né? E queria fazer a propaganda de um conjunto que acabou de lançar lá na USP, que é o livro Branco da Água. O que é esse livro Branco da Água? Foi um esforço que nós fizemos na Universidade de São Paulo, de onde pesquisadores, são mais de 20 colegas, que fizemos, né, então, uma análise da crise de gestão da água em São Paulo, 2013-2015. Nós sabemos que aqui não é um problema de falta de água, é um problema de crise de gestão de água, que tem a ver com o modelo de gestão dessa vez. Né? Construir a minha campanha eleitoral, enfim, eu preciso lembrar, né, de que, no caso de São Paulo, nós estamos verificando hoje o nível dos reservatórios, o espaço para os companheiros de fora, está muito baixo. Está pior do que estava em 2012 e 2013. Para que eu tenha uma ideia do que se passa lá, em São Paulo. E nada há para ser visto, nada. Pelo todos abramos. Abramos em uma prensa, abramos em muitos sítios e produzimos um livro a ser feito. Quando? Quer acelerar em isso? Está em uma luta, está na carne. Claro, estamos por aí também. Problema. Então, isso me parece algo que temos que reflexionar. A certo ponto, é nossas capacidades de ação. Eu estou personalmente muito cansado. Alguns amigos me dizem, que nos deve? Estou cansado. Trabalho muito, todo o tempo. De verdade, estou muito cansado. É um problema personal. Problema. Además, continuamos na luta. Então, estoy de acuerdo, la universidad es muy conservadora, pero hay que mirar con cartera. Hay que sea mucho, hay compañeros que están en la lucha. Un pequeño resalto. E invito a ustedes que miren el libro Pronto de Agua, libro Pronto de Agua en portugués. Está en la página del Instituto de Estudos Avanzados, www.iea.usb/publicaciones, perdón, y por ahí encuentro fácilmente para bajar gratuitamente en PDF y tal. O segundo ponto que eu gostaria de mencionar é sempre o custo da água. Seguro que é o custo. Isso todo mundo está sabendo, não. É mais barato o custo. O problema é quem paga esse custo. Se é o Estado, com uma missão de virada pública, de algo que é fundamental, essencial para todos os outros, ou se permite a ganância. Essa é a questão clara.
perguntou mais um recurso do peruano. A mim parece que depois da bandeira de direitos abandonados, teremos força para impulsionar um movimento internacional por direitos humanos. Por isso estamos aqui em Madrid, que Esteban, há 5 anos, está coordenando. Estamos por acá com companheiros e companheiras. Há que impulsionar uma luta por direito humano público. O direito humano público é algo. Por aí, quizá, podemos invertir a mirada. Que há custo, mas quem paga o custo? E, do ponto de vista, não é para ter esperança, não é para ter lucro. Por isso, uma pequena contribuição. Depois, quando passar diretamente por o contato para mirar ali, está muito interessante em muitos aspectos. E a conclusão clave é que não é falta de água e não é de lucro. O que passou é falta de gestão da água. Graças. Fala, Gabriel Maurus. Eu sou Maurício, sou engenheiro ambiental e faço o mestrado na Física de São Carlos. Eu sou formado na Colômbia e por isso vou falar em espanhol porque é um dia de umas perguntas para o Carlos. Primeiro, queria felicitá-lo por la apresentação, por la gestão de ustedes de Cali e de minha experiência, pues, como colombiano, obviamente, conozco também um pouco os problemas de bastante os problemas que Colombia tiene, principalmente en ese aspecto ambiental, aún bastante precario en algunas regiones. La región de la Biosoy creo que es un poco más afectada que otras regiones, de Córdoba, Montería. Incluso pensando en Montería como una capital del Estado que se ha preocupado un poco más por esa cuestión ambiental, de todas formas el departamento en general tiene una realidad completamente diferente. Uno sale de Montería 10 minutos para otro municipio, dirigiéndose hacia otro municipio, y la realidad ambiental y social es totalmente diferente. Y con base en eso, quería hacer algunas preguntas de algo que me llama la atención sobre ese foro que van a desarrollar. Y es cómo ustedes han pensado en incentivar a esas comunidades a participar del foro. Porque yo he tenido algunas experiencias en trabajar con comunidades en el municipio de Tierra Alta, en Córdoba, que es un municipio que ha sido directamente implicado en el conflicto. Y la gente está como cansada, un poco desilusionada. Desilusionada de que ya en muchas ocasiones han llegado allá a decirles: vamos a un encuentro, va a haber gente del gobierno, va a haber gente de universidades, así. Lo van a escuchar, la gente ya nos parece que no, porque ya ellos piensan que nunca va a cambiar nada. Entonces, ¿qué estrategia ustedes están utilizando para eso? Y también quería saber si la CBC está apoyando la empresa en ese proceso, porque también, a partir de mi experiencia como consultor, en trámite de permisos ambientales, las corporaciones ambientales en Colombia parece que son autoridades solamente y no ejercen ningún papel en gestión y educación ambiental. Y pienso que la obligación de ellos no es solamente ser a evaluadores ambientales, sino también gestión ambiental y educación completamente. Entonces, quería saber si la CBC está acompañándolos a ustedes, incluso la Universidad del Valle también, ya que los otros colegas también tocaron el papel de la universidad dentro de la sociedad, sino la Universidad del Valle, que es una universidad que tiene un curso de ingeniería ambiental destacado dentro de los cursos de ingeniería ambiental del país. Si ellos también están haciendo presencia en esos eventos que están haciendo y las actividades. Además, me llamó la atención saber que las comunidades que se han preocupado por los nacimientos de agua también, porque, por ejemplo, en Montería, la gestión ambiental que queda cerca de Montería dentro de la capital, tal vez porque queda en la cuenca media del río Sinú, es hacia el río siempre. Todas las acciones son hacia el río y no hacia los nacimientos de agua, y como también este es mi proyecto de investigación en la maestría. Entonces, me llamó la atención esta parte, solamente quería resaltar eso, pero las preguntas son las que serán de verdad. Essa parte do podcast, né? Eu fico com a minha. Porque
como você comentava, né, a participação também nesse histórico. Então, ainda é incipiente até pelas condições. Eu acho que nesse ponto eu queria tocar. Nós estamos vivendo aqui no Brasil, no país, nesse momento, o inverso do que nós precisamos. Nós estamos, de fato, com imensa dificuldade de mobilizar as pessoas para esse contexto atual da política que nós estamos enfrentando agora. Todas as políticas públicas conquistadas ao longo dos últimos anos, elas estão sendo criadas para os brasileiros de forma muito rápida, de forma muito rápida. Todas as políticas. Nós tivemos um período muito intenso de construção, de diálogo, de conferências, de ouvir as pessoas, de elaboração de respostas aos problemas, e agora tudo isso tem sido muito difícil a gente assegurar todo esse processo. E aí a mobilização tem sido mais difícil ainda. Por isso que eu quero elogiar a iniciativa da Rede nesse momento. Eu acho que ela vem como resposta a esse que eu coloco, a universidade em contato com o povo, em contato com a gente, em contato com as comunidades. Essa mobilização também, filha, de uma rede de pesquisa, uma rede que precisa se propor a estudar todos os tipos de conhecimentos, que se propõe a elaborar de forma conjunta, inclusive com essa paciência, com esse cuidado, com essa atenção a essas palavras necessárias. Então, acho interessantíssimo. Eu acho que hoje eu vim para a reunião, hoje eu vejo os outros dois dias, mas eu me sinto imensamente feliz de representar nesse momento esse contato. Enfim, com relação à questão das alternativas para a construção das políticas, eu acho que não basta a gente dizer apenas que é preciso participar. É preciso que a gente considere também se essa participação é possível e como se dá essa participação. Eu vou colocar só um pontinho que parece ser algo muito positivo e que para a gente muitas vezes não é. Por exemplo, a participação em conselho. A participação em conselho. A experiência que a gente tem do conselho. Quando o conselho ele é um conselho consultivo apenas, possível notar a grande participação popular da sociedade civil nesse conselho, quando ele é consultivo. As universidades, inclusive, participam de forma muito forte desses conselhos, quando ele é consultivo. Quando ele passa a ser deliberativo, quando ele passa a ser propositivo, quando ele passa a ser executivo, em alguns casos, que a GEL, por exemplo, fundos especiais, então essa participação da sociedade civil ela já é muito menor. Nós já temos uma participação muito maior da representação do poder público mesmo. E aí a gente fica pensando também que muitas vezes quando nós temos a participação da sociedade, a participação das entidades, das associações, desses conselhos, também é uma participação muitas vezes sem o conhecimento adequado daquelas temáticas. Por exemplo, a questão da água, tocar na questão da água, sem pensar nesse aspecto da justiça hídrica, sem conhecer realmente esse aspecto da luta de classe, esse aspecto de conflito, o entendimento da questão de classe, do seu lugar de classe nesse processo, fica muito complicado. Então, pode ser que esse partícipe ele compreenda, eu sou conselheiro, mas ele não se empodera dessa condição de conselheiro e não propõe a pauta ou não discute de forma equitativa nesse conselho. E aí fica limitado também a gente conseguir implementar. Por fim, em relação à universidade, parece que a experiência da extensão da universidade, nesse contato com a comunidade, ela é muito mais rica, muito mais intensa, muito mais próxima a experiência da extensão, o que a gente não nota, de fato, muito mais na pesquisa. Mas aí eu queria também provocar a mesa. Enquanto sindicatos, líderes desse processo de mobilização, como aproximar, então, o que é a fala, como é a universidade? Porque eu acho que o papel também da produção é cumprido.
O papel do estudo sobre as questões sociais é cumprido pela universidade. Então, como aproximar isso da tua opinião, principalmente, para quem está falando do Brasil? Eu tenho algumas exposições a levantar nesses 4 dias, principalmente hoje. Primeiro, eu gostaria de dizer ao Wilton que tem uma frase de Paulo Coelho que diz o seguinte: não há saber mais, nem há saber menos, há saberes diferentes. Como a professora Estevam falou, há esse fórum que tenhamos trocas de conhecimentos. Pessoal do Ministério, da academia, e quem tem o conhecimento da lida, o contato diário. E você, a sua representação lá do Carlos, tem esse contato diário com os sindicatos. Carlos pontuou que tem tido sucesso na comunicação com as sociedades, comunicação indígena. E você também parece ter sucesso nessa comunicação com o sindicato. Na sua fala, você contou, eu disse que ontem eu também concluí sobre a questão da gestão de águas e seus conflitos, e a responsabilidade social e participativa. E, infelizmente, na nossa realidade, pelo menos eu falo da realidade, o sertão da Paraíba, da cidade onde meus pais vivem, as pessoas, infelizmente, não têm esse interesse, participação social, comunicativa, como um colega perguntou a você. Como você conseguiu, Carlos, atrair a atenção das comunidades da fala didática, o segredo? Porque é difícil, eu também trabalho com comunidade rural, e quando a gente marca uma plenária, lá no sítio mesmo, na comunidade, muitos deles também não vão, porque não acreditam no processo. Então, como atrair? Eu não sei se é a mesma situação que o Milton teve passado, explicado. Porque como a pergunta que a gente aplica a você e ao Milton: você como tem sucesso e ele também como tem sucesso na nossa realidade paraibana, né? Então, continuamos na luta e que nós saiamos também da academia. E passamos a também não ser, porque nós já somos atores sociais, mas a atuar como um ator social em comunidade. Porque nós temos muito conhecimento e, de fato, precisamos ir além também da extensão, porque a extensão tem um prazo de validade dentro da academia, né? Nossos projetos de pesquisa, de extensão, projetos técnicos, inovação tecnológica também, são projetos que são financiados, eles têm prazo de início e de fim da área. E quando muda a gestão, sempre muda, né? Então, saímos daqui e atuamos de verdade. Porque dialogar e escrever é muito mais fácil do que atuar de fato, como disse o Wilton. Precisamos de mais lutadores, de mais artistas. Isso também se aplica a nós, né? Então, muito obrigada pela atenção. Demais. Vamos então ao debate aqui na mesa. Foi provocação, né? Eu fiquei provocado. Quando eu comecei a ter um terceiro grupo, fazer as provocações. Eu acho que deu certo. Porque eu penso que às vezes a provocação não é boa. Eu fico agindo quando é necessário sair do centro, do mundo. A palavra que nos incomoda nos faz movimentar em outro sentido. Ou no sentido contrário, ou no sentido. No mesmo sentido que o outro está provocando. Mas, nossa, vou começar por aqui, que fica mais fácil. Parecia mais difícil, mas. Fala aqui, meu ouvido, é mais fácil. Sabe o que é mais fácil? Porque como fazer a academia se comunicar e se abrir? É se abrir. Eu tenho experiência da época da
a professora Marlon, que foi minha última reitora quando eu estava na UFRJ. E aí ela lançou um projeto que era bastante interessante, que era um curso superior para pessoas com mais de 60 anos. Aí tem gente de 60, 70 anos fazendo um curso superior. E eu achava aquilo muito bonito. Acho que fizeram um finalzinho de mandato para ela. Eu achava aquilo muito bonito. Porque a universidade pegava o ônibus, ia buscar as pessoas lá nas suas comunidades, levava para a universidade, depois deixava lá nas comunidades, e só abria. Era um projeto de extensão? Era um projeto de extensão. Mas, assim, já aconteceu de novo. A gente promoveu um seminário, um encontro, um congresso, convida o professor. Aí é uma tese para o professor hoje. Você procura um professor que dialoga com aquilo que tu está propondo lá no teu seminário, no teu encontro, no teu congresso. Aí você faz um esforço danado. Antes de marcar o dia do evento, você vai lá fechar com o palestrante. Você chega lá na universidade, a palavra é essa, tem que paparicar o professor para ele ir. Professor, bora, professor, nos ajuda, rapaz, eu estou dando aula demais. É porque eu disse, é porque eu... E é verdade, o professor tem muita aula. Muita aula, muita orientação, muita correção de prova, muita... Eu sei disso. Mas, quem disse que lutar é fácil? Se lutar fosse fácil, todo mundo lutava. Lutar dói, como olha lutar. Sair do conforto para ir para a área que não é confortável, incomoda qualquer um. Né? Então, eu acho que a saída é a universidade dialogar mais com as comunidades. A universidade dialogar mais com a sociedade. Eu vejo que tem pesquisas extraordinárias. Eu tenho um amigo que foi para os Estados Unidos. Ele é da UEPB fazer fisioterapia. Um bico infernal. Ele foi para uma universidade, aquele projeto lá, que é o Governo Federal. O Centro São Fonteiro, acho que mandou para ele. E ele foi embora dos Estados Unidos. Chegou lá e fez uma pesquisa e concorreu com alguns americanos. E a pesquisa dele é reveladora. Por que ele cresce nos Estados Unidos, segundo aquela pesquisa? Por que os jovens não se interessam em utilizar o preservativo? As suas relações são fortes. Olha que pergunta. Simples. E a resposta que ele teve foi extraordinária. Mas sabe quando ele foi? Ele foi para as comunidades, lá para o Calumbo. E a pesquisa dele foi premiada. Lá ele ficou mais um ano garantido lá pela universidade dele. E ele estava lá fazendo seu projeto. Enfim, e ele concorreu com outros estudantes norte-americanos. E ganhou bolsa e etc. O que é que isso tem a ver? Olha, ele sai daqui, vai para lá, comunica-se lá e às vezes não consegue comunicar aqui. Entendeu? Eu acho que é isso. É comunicar-se. Tem uma pesquisa, é importante, eu acho que a universidade tem que divulgar. Sabe? Descobrir alguma coisa, tem que divulgar mais. Porque quem garante a universidade funcionar somos nós. Um estudante lá descobriu uma, sei lá o quê, junto com um professor, uma pesquisa extraordinária, descobriram que a bola tem dois lados. Divulga isso, lá de dentro e lá de fora. Divulga. Sabe, eu estou brincando aqui, mas é assim. Está brincando falando sério. Divulga as coisas. E às vezes não há divulgação. Eu acho que o mais fácil é o diálogo, é o relacionamento próximo entre a sociedade e a universidade. Eu sinto falta. Eu sinto muito, eu sinto falta. Agora, é verdade que existe muita gente do plano? É. Eu mesmo tenho um professor amigo meu, o professor Hermano Nepomuceno, que é um grande educador popular. Sociólogo, mas vivo no meio do povo, se envolvendo nas questões. É muito aqui uma referência, mas tem tantas outras. Do Alcindor, aqui na nossa frente. Da universidade para lá. O professor Sidoval, que acabou de sair. São pessoas que a gente tem como referência. Então, na luta, na academia, mas também na luta. Nos outros espaços, eu acho que é isso que a gente precisa fazer.
é sair dessa fronteira dentro do não transitado. Paula, como é que a gente comunica? Sabe como é que é? Fala para o cara que está ouvindo, parece que eu quis dizer. Mas muitas vezes a gente quer falar para as pessoas e não quer ouvir as pessoas. A gente tem que falar o que aquela comunidade quer ouvir. E muitas vezes, sabe o que, é que a comunidade está querendo ouvir? Está querendo ouvir que você está para lá, está indo lá, para ser um facilitador no diálogo dos problemas que lá existem, para encontrar soluções. Mas quando a gente já chega com a solução, o povo não quer ouvir. O pessoal não quer, você já vem com a solução pronta. Você tem que construir pontos, dialogar com os problemas, e dizer, existe um problema, mas a solução, como é que nós vamos construir? Agora, não é uma vez de passar dois anos sem ir, chega lá com a maior intimidade com as pessoas, é com frequência. E naquele espaço, você formar lideranças. E respeitar as pessoas que pensam diferente também aquelas que pensam iguais a você. Mas e o que a gente só quer? Conviver com quem pensa igual. E aí começam os problemas. Então eu acho que é dialogar com as pessoas. Às vezes nós temos uma ideia sobre uma solução. Pronto, nós temos um bairro lá em Campina Grande, que é o bairro da Catingueira. Lá tem uma lagoa de estabilização de esgoto. Mas tem um canal que a água, que o esgoto chega lá, que polui o bairro quase que inteiro. E qual é a solução para aquilo? Aí no bairro antes, o bairro do Cruzeiro, fizeram 75% do canal, 25% não fizeram. E fica daquele jeito. E qual é a participação popular? Quem é que quer discutir isso? O outro tem um terreno naquele bairro lá, o terreno está lá, cheio de lixo, saneamento básico, lixo, resíduo e solo. Está lá. O lixo lá. Aí o carro do coletor não passa. E não passa por quê? E por que a gente não faz a luta política? Por que a gente não dialoga? São problemas bobos, parece que é bobo, sabe? Mas que para aquelas pessoas é importante, o ônibus não vai, o carteiro não chega. Você está entendendo? Então como é que você dialoga com as pessoas? Só vai dialogar se a pessoa tiver interesse em só buscar a solução do problema dela. Agora, se a gente chegar com o nosso problema para os outros resolverem, não dá. Aí vai ficar estéril, vai ficar incipiente, velho. Vai virar monólogo. No mais, deixa eu só pegar aqui o meu vai que eu vou baixar o livro. Eu vou fazer uma aluno, vou fazer, acho que tudo que tem. O primeiro livro que eu peguei foi um livro traduzido de Arca, um livro azul, acho que é do Val, um Água. E a página era muito linda, eu passei um ano sem abrir o livro, só comprei porque era bonito. Aí depois eu li o livro, naturalmente. E o outro livro que eu peguei foi também um livro que parecia, dava para dormir explorado nele, assim. Que também falava sobre gestão de águas e tal, eu fiquei encantado com aquele livro. Eu acho que lá tem algumas coisas do cheiro. Foi quando eu comecei a procurar saber quem era esse caboclo aqui. E eu pensei que ela fala um negócio que comigo, com o que eu penso. Aí eu fui ler, aí fiz download, fui baixar, aí encontrei a rede. Aí ela vai cadastrar, a gente tem que ir buscar. Mas nem todo mundo está disposto a buscar. Estou dizendo isso porque, por mais que possa haver a quantidade mínima gratuita lá da água, tem que ter uma organização popular. As pessoas têm que ir lá para buscar. Tem que tentar conquistar isso. Sabe? Porque se vir de graça, não vão respeitar, não vão valorizar também, tem que ser conquista. Tem história chamada pista. Eu acho que nós temos que discutir de fato essa questão da legislação. É preocupante a legislação.
gente vai perder esse jogo, entendeu? Mas se a gente contar com um bocado de gente que tem capacidade técnica para resolver isso, tiver um bocado de gente também que tem disposição de travar nos espaços, eu acho que a gente consegue vencer. Tá? Consegue vencer. O Carlos, eu acho, Carlos, que você tem razão. Cadê o Carlos? Tá aí. Você tem razão quando você fala do conselho autônomo. Não basta simplesmente ter um conselho. O conselho tem que ter autonomia. Senão ele será cooptado, como a gente fala aqui. Será cooptado. E se ele for cooptado, aí você pode colocar o melhor conselheiro do mundo. Mas se tiver a cooptação que fizer feliz, né? Receber dinheiro para estar lá, ou receber um cargo, ou colocar um parente, ele vai deixar de cumprir o papel dele para cumprir o papel, o antipapel. Aí você vai fazer o papel do anti-herói, né? Matando ainda. Vai fazer. Então eu acho que a gente tem que ter cuidado quando a gente fala, ah, tem que ter participação popular, desculpa, controle social e tal. Mas com a autonomia. Com a autonomia. Do contrário, vai ser um tiro do pé, como a gente fala. E aqui no Brasil, para concluir, a questão dos dados confiáveis, tanto sobre a quantidade de dados como a qualidade dessa área, existem algumas ONGs no Brasil e parece que tudo que eles colocam agora é verdade absoluta. Né? E não existe verdade absoluta, existe uma verdade baseada no princípio que alguém escreveu lá. Então a gente tem que ter muito cuidado com as pesquisas que a gente tem visto por aí. Porque saem pesquisas e mais pesquisas, contratadas de toda forma, para enaltecer algumas empresas, para enaltecer alguns estados, em detrimento de outros. Então, eu acho que a segurança na informação dos dados e o controle sobre os dados é muito importante. É muito importante. Tanto sobre o ponto de vista da quantidade de água distribuída, como a qualidade. A qualidade da água distribuída, ela é fundamental. Ela é fundamental. Mas quem está dando, quem está garantindo aquela qualidade da água? Quais são os laboratórios? Esses laboratórios detêm o reconhecimento de assegurar que aquela água é potável ou não? Então, assim, são questões, mas eu acredito que passa muito por essas questões. Do envolvimento da sociedade. Eu não é querendo ser aqui neomalthusiano. É que se a sociedade não se envolver, vai virar catástrofe. Porque cada um querendo puxar a sardinha para o seu prato. Eu acho que tem que ter controle social, tem que ter participação, mas tem que ter muita maturidade nos espaços conquistados. Do contrário, ele vai se poluir. Né? E se poluir esses espaços, aí a gente vai acreditar mais em quê, né? Então, bem, eu acho que é isso. Não sou eu aqui para eu conseguir verbalizar de tanta coisa que a gente pensa. Las dos preguntas que hizo Mauricio y algo de lo que le entendía a Paula que tenían que ver con el tema de cómo hemos pensado incentivar a las comunidades para que asistan al segundo foro nacional del agua como derecho humano fundamental. Entonces, yo le pedía a Esteban que me ayudara con la presentación para mostrarles algo. Nosotros no somos nuevos en el trabajo comunitario. Cuando nacimos a la vida pública en el 2010, hubo varias cosas que se generaban en las cuencas altas de los ríos, incluyendo una quebrada que se llama la quebrada de Socorro, que la habían desviado para minería ilegal. Varios estamentos, incluyendo parques nacionales, CBC, habían intentado buscar que los mandatarios locales, o el alcalde principalmente,
tomara medidas en este asunto, pero como era minería ilegal, nadie le quería meter la mano al tema. Nosotros, con otras organizaciones, porque no podemos decir que fuimos nada más nosotros, fue FECOSER, que es una organización de acueductos comunitarios del Valle, Sintra Acuavalle, que es la empresa, el sindicato de Acuavalle, empresa de acueductos del Valle, Sintra Ambiente, que es el sindicato de la CNC, Acuapol y Acuacali, que son asociaciones de acueductos comunitarios. Nos dimos a la tarea de mostrar y poner esto en la agenda pública. Lo llevamos ante el consejo, lo llevamos ante la alcaldía, y afortunadamente el señor alcalde Rodrigo Guerrero, en su último día de gobierno, tomó la determinación de dinamitar ese túnel por el cual nos estaban haciendo trasvase esa quebrada. Digamos que eso fue como la entrada a nuestro trabajo comunitario. Digamos que desde allí nos volvimos una especie de referente a nivel sindical de Cali, y esto nos ayudó para que fuéramos al Congreso de la República a hacer ponencia en la primera audiencia pública del agua como derecho humano fundamental. Yo hice abrir la presentación porque este fue el foro que realizamos, el primer foro del agua como derecho humano fundamental. Y en ese tiempo no habíamos logrado recursos de la empresa para trabajar en el sector comunitario. No teníamos sino las ganas de trabajar y digamos que la posibilidad de llegar a los tomadores de decisiones. En ese tiempo hicimos el foro y esa fue la audiencia que tuvimos. Ahora hay otros trabajos a nivel de comunidad. Hicimos un diplomado con la Universidad Central del Valle, de Uruguay, en el Valle, y preparamos a 90 personas del territorio, personas que de una u otra forma, algunos ni siquiera tenían la primaria, la primera educación. Estuvieron allí con profesores de la universidad. Trajimos un mago de la Sierra Nevada de Santa Marta para que nos mostrara sus saberes con el agua, y formamos 90 líderes del territorio y 30 personas de la comunidad caleña. ¿Sí? Eso es una de las obras que hemos hecho, y otra fue un convenio de asesoría de acueductos comunitarios. Pensamos que hay una cosa fuerte con la comunidad, a pesar de que la engañan cada que hay elecciones, no pierde la esperanza. Entonces los políticos se aprovechan de eso y vuelven allá a pedir votos, vuelven allá a engañar. Nosotros llegamos con trabajo a mostrar trabajo, a decirles qué se puede hacer y a decirles que podemos hacer que ellos mismos levanten su voz para que las instituciones los escuchen y sepan de primera mano cuáles son sus reales necesidades. En cuanto a la pregunta que me hacías de que si la CBC, que es la Corporación Regional del Valle del Cauca, está apoyando, pues no, la CBC no nos está apoyando. La CBC es una institución, y digamos que lo único que nos ha ayudado en este momento es que su director, se me escapa el nombre en este momento, ya confirmó que va a ir al foro del agua como derecho humano fundamental. Y de hecho lo necesitamos allí, porque ellos son las autoridades ambientales. Pero te voy a contar algo más. Con los recursos que nos dio la empresa, armamos una cosa que llamamos bolsa de proyectos. Y le vamos a patrocinar a la comunidad 5 proyectos anuales, hasta por 20 millones de pesos, que pueden ser alrededor de 6.500, 7.000 dólares, para que presenten iniciativas bajo la modalidad de marco lógico para trabajar educación ambiental, conservación de cuencas, cuidado de cuencas, y eso de una u otra forma ha hecho que mucha más gente llegue a nosotros. Nosotros en nuestro sindicato, si tú miras en Cali, los sindicatos son casas feas, casas que tú dices, das la pena ir a esas casas. Nosotros, con los aportes de nuestros afiliados,
hemos logrado construir una casa, puede ser totalmente inteligente, de 3 pisos, y la hemos puesto al servicio de la comunidad. La hemos puesto no al servicio también de nuestros trabajadores, pero hemos abierto unos espacios para que las organizaciones de acueductos comunitarios tengan oficina allí y puedan hacer sus sesiones privadas y públicas, que tenemos un auditorio para 100 personas. Y eso llama, eso hace que la gente crea, no les cobramos absolutamente nada. Entonces digamos que ese es un trabajo que se ha hecho comunitario, que algunos otros sindicatos lo hicieron y lo abandonaron, nosotros lo estamos retomando. Es importante mostrar esto porque en Colombia solo hay un sindicato que tiene una reivindicación en su convención colectiva que no es de índole laboral sino ambiental. Artículo 61 de la convención colectiva entre las empresas municipales de Cali y la UCI, gestión ambiental. Muchas gracias. Muy bien. Bueno, ¿alguna otra participación? Nos la vamos cerrando. Bueno, antes de agradecer, quiero mostrar un slide. Muchas cosas que se dijeron aquí me inspiraron a retomar. Yo presenté esto hace poco en Cantina Grande. Y es una reflexión que no es solo para los académicos, más esa reflexión fue propuesta por Gastón Gallelado, un filósofo francés, a inicios de la década de los 30. Pensando en científicos, algo que aplica a todos los que producimos conocimiento. Es duro, y hay personas que se molestan, más como Milton Santos de Bocel dice alguna vez, intelectualmente ser molestos, ¿no? Él le decía ahí, mesmo una mente lúcida a zonas oscuras, cavernas donde ahí la viven sombras, mesmo una nube hombre permanecen vestigios de un velo. En nos, o século XVIII, prosigue su vida latente, infelizmente puede preguntar. Es una prueba de la sonolencia de saber, prueba la avareza del hombre erudito que vive ruminando el mismo conocimiento adquirido, la misma cultura, y que se torna, como todo avarento, víctima de obra organizada. Y él finaliza esa frase: ninguém puede arrogarse el espíritu científico en cuanto no estiver seguro, en cualquier momento de la vida del pensamiento, de reconstruir todo el propio saber. Es un trotskismo científico, una revolución permanente. A saída de lo que él dice también, nunca, los académicos hacen eso. Estoy de acuerdo con él. Yo ya tengo bastante experiencia también aquí en Brasil, cuando no solamente. La Universidad de Miró, como dice Barton, conservadora, hasta reaccionaria. Debe ser visto. Eso no quiere decir que los que estamos en su nivel somos eso. Mas el sistema sí. Y además dijo, Miró, grande parte del sistema científico está al servicio de los intereses capitalistas, claramente. Claramente. Yo puedo decir ahora, será grabado, y voy a decir, cuando volví a mi país, bastó tuve una primera entrevista con algunas de las autoridades, y ellos relataron eso ahí. Tenía un estudio que estaba haciendo efecto sobre pesticidas y sobre otros impactos ambientales y humanos. Y empezó a medirse, o rector planea hacer ese relatorio disponible al gobernador, mas no va a publicar, no. La universidad se recusaba de hacer públicos resultados de pesquisas que mostraban impacto. Uno repasa al gobernador y el que va a tener que tomar responsabilidad de hacer pública una, pero gobernador. Hizo que la universidad, una vía pública, financiada con un dinero de todas las personas. Entonces, a nivel institucional no tenemos dudas, mas no tenemos, yo acho que la sociedad civil y los sindicatos tienen que pensar así, eso no es solo para los científicos. Todos podemos personas de confort
das quais é muito difícil querer sair. Quando você está na zona de conforto, por que vai querer sair? Então, isso é um grande desafio que todos temos. E eu acho que nós vamos sair do dia, que vamos a produzir conhecimento conjunto, com progressista, com impacto, se não superarmos essa arrogância do saber. E acho que em algumas coisas estamos voltando ao século XVIII, em certo modo. Quando vimos aqui as estatísticas que se apresentaram em sessões prévias das estadísticas de San Momento, en Belén, por ejemplo, se presentaron aquí 12 presentaciones. Cualquiera de nuestros países, todos nuestros países sufren barbarie. En muchos países fueron características del século XVIII y parte del século XIX. Eso es una producción social y, desgraciadamente, tenemos responsabilidades serias. Los científicos también, y por supuesto los sindicatos. Anne Strat, la persona que estuvo a cargo de la remunicipalización de la empresa de agua de París, contaba que uno de los principales opositores a remunicipalizar la empresa era el sindicato, porque estaba contento con que estaba privatizado. Era el sindicato uno de los actores que la no podía convencer que era mejor que la empresa votara a mano pública. Y hace que en Buenos Aires, me animo a decir, podemos tener una situación similar si ahora el presidente Macri decide volver a privatizar. Yo no sé si el sindicato va a decir. Tenía muchas dudas sobre privatizar. Y en sociedad civil, ¿dónde está? Cuando se remunicipalizó, se renacionalizó la empresa de agua en Argentina, no fue porque la sociedad civil estaba movilizada. No tiene movilización de una. Una vez sábado, el presidente Kirchner, que por razones que hoy decidió, mas no había una movilización pública para que la empresa volviese a ser pública. ¿Eso es responsabilidad de todos? No. Yo fico un poco triste de que aquí no vivimos más personas, las comunidades, los usuarios, discutiendo con nosotros, contando cosas. Uno aprende mucho con el libro y sabe mucho. Y eso es una cuestión que quizás en el futuro podamos explorar. Bueno, tenía que decir eso. Manceo, agradezco mucho a ustedes. Desgraciadamente, posiblemente Pedro pues, debe que salir, pero no votó y estaba en la mañana. Mas, creo que es fundamental que continuemos haciendo el sol. Y de hecho, última palabra es. Obrigado por la oportunidad. Dice que. Nós estaremos à disposição, sempre que se chamar, nós estaremos à disposição, e quando não chamar, nós vamos estar lá observando, vendo as coisas lá na rede, porque eu acho, gente, que é importante a gente se envolver, sindicato se envolver. E essa informação agora, a da França, me surpreendeu. Mas nós temos também aqui no Brasil, né? A gente aqui, uma coisa que não é uma parte. Nós tivemos aqui a reforma trabalhista, que retirou o direito dos trabalhadores, e teve uma porrada do central sindical que apoiou. Então, assim, isso espanta tanto com a questão lá da França, que cada um quer a municipalização. Mas, professor, muito grato pela oportunidade, em nome dos trabalhadores em saneamento do Estado da Paraíba, trabalhadores de energia, de gás. A gente agradece a oportunidade, fica muito honrado e nos colocamos à disposição para colaborar e participar, enfim. A gente agradece o espaço e vamos à luta, porque, como a gente costuma dizer, só conquista quem luta. Muitas graças. Bom, para mim também agradecer e, do mesmo que meu companheiro Wilton, sempre estaremos prestos a atender el llamado de la red, no solamente a estos encuentros, sino a participar en los cuadernos de trabajo, a colaborar un poco. Desafortunadamente quisiéramos ayudar más, pero las ocupaciones que tenemos en cuanto a los temas ambientales de Cali no nos dan el tiempo, y para hacer un mal trabajo preferimos mejor colaborar en lo que podamos.
Muchas gracias a ustedes por asistir. Se trata de colaborar en lo que encontremos posible y viable, ¿no? A todo el mundo. Bom, con eso vamos a fechar então nossa reunião. Bom, fechamos aqui. Obrigado a todos. E amanhã temos nossa reunião interna convidamos a vocês.